É, galera, deu problema. Tu ter água de nascente é bom. Nossa água é da nascente da cachoeira. Mas dá problema, tem que vir arrumar. Tem choro. Eu vou mostrar pra vocês aonde que eu tô agora. Ó. Agora tem que ir lá ver o que aconteceu com a minha mangueira. Que agora baixou o nível da água. E antes tinha uma enxurrada de água aqui, ó. Tem que ir lá ver que eu acho que a ponta da mangueira tá fora da água. É isso aí, galera. Vai acompanhando aí.